as minhas compras da semana. Acabei comprando mais pão, que eu tenho que comer mais pão. Banana, sempre compro da orgânica. Esses três iogurtes eu comprei pra experimentar, porque eu não conheço ainda esse modelo aqui que vem com divisão. E aí, por exemplo, um é de coco com amêndoas e chocolate amargo. O outro é de limão, biscoito de limão e chocolate branco. Acho que eu não vou gostar desse, mas vamos experimentar. E esse aqui é de iogurte com mel e granola. Aí eu comprei o queijo de sempre, ovo orgânico caipira desse pequenininho porque eu moro sozinha, né? Queijo ralado, atum assim, linguado e salmão. Eu vou congelar separado pra poder ir tirando aos poucos. Cacau, esse aqui eu comprei pra experimentar também, que eu não conheço. Esse sabor de pomodoro, é tipo um risoto pronto, pré-pronto, né? Dois chás que estavam na promoção pra experimentar também. Esse aqui é de frutas silvestres. E esse aqui é de mel e baunilha. Esse suco de uva que eu sempre compro, que é o meu favorito. Comprei esses dois que estavam na promoção também, que eu gosto de ter aqui em casa, que são com proteína, né? 25 gramas. Esse aqui tem 25, esse aqui tem 15 gramas de proteína. Os pães. E é isso aqui por hoje. Vou agora guardar tudo. Da feira eu trouxe esse pedaço aqui de melancia. É bom quando eles cortam pequeno. E essa atemoia, vocês já conhecem essa fruta? Ela é tipo a fruta do conde, bem, bem docinha. É boa pra comer pura. O cara lá da feira deu pra gente experimentar, mas eu quase nunca como. Então resolvi comprar dessa vez. E comprei também uma manga que eu deixei aqui, porque ela só vai ficar madura daqui uns 3 dias, deixando assim do lado de fora, dentro do saco. Isso aqui vai pra geladeira. Tá vendo, gente? Eu guardo esses medalhões de salmão porcionados assim no freezer, porque aí eu vou tirando conforme eu for cozinhando, né? Fica mais fácil. E uma coisa interessante, gente, uma dica pra vocês, é guardar sempre esse filme plástico, né, dentro do congelador, porque daí ele não gruda, você consegue desenrolar fácil. E a outra coisa que eu comprei na feira, então, foi esse buquê aqui de flores. Tá misturado aqui, né? Tem um pouquinho de cada, mas não ficou lindo? Eu gostei muito dessa combinação de cores. E uma coisa que eu não tinha mostrado aqui ainda, olha, é a minha televisão presa. Finalmente, a gente colocou no suporte. Eu chamei o rapaz aqui do prédio que faz essas coisas, então temos televisão presa, ficou ótimo. Eu comprei também esse eucalipto aqui pro meu quarto pra substituir o antigo que tava aqui, mas já tava feio, né? Ele vai ficando muito claro e aí vai perdendo a cor. Então temos eucalipto novo. E o almoço de hoje foi colaboração da minha avó. Olha só que pratão. Couve, arroz, feijão, e aqui tem um peixe empanado e também tem paio, enfim. Aquela feijoada de sexta-feira mesmo. Vamos comer hoje aqui no sábado. Acabei de escolher aqui o esmalte que eu quero usar. Vai ser esse da Colorama, dessa linha Cores do Oriente. O nome dele é Sol do Oriente e ele é cremoso. E tem essa vibe meio tons terrosos. E eu vou usar ele pro evento de amanhã. E no pé eu vou colocar esse aqui, que também é da Colorama, mas é da linha Gel, que eu acho boa essa linha, porque demora muito pra sair, demora mais do que os normais. Assim, não sei em relação à qualidade, mas ele dura bastante, então eu gosto de usar ele no pé, porque fica mais tempo, né? O nome dele é Sempre Chique, o nome dessa cor. Então fica aí a dica. É um nude, mas não é puxado pro rosa, né? Ele é mais puxado pro amarelado. E eu achei legal a combinação dos dois juntos, né? Fica interessante. Acabei de sair do banho e me deu uma super preguiça agora. Eu vou deixar pra fazer a unha amanhã de manhã, antes de ir
pro aniversário que eu tenho. E agora então eu vou terminar de editar um vídeo que vai entrar na terça-feira agora. E assim, eu tô tentando ser mais regrada agora com o YouTube, porque eu quero publicar vídeos todo domingo, terça e quinta. Então vai ser bastante trabalho. Eu vou aproveitar essa noite de sábado pra terminar de editar o vídeo que eu gravei. Então, e resolver algumas coisinhas no computador que eu ainda tenho que resolver. E vou ver se eu durmo cedo pra acordar cedo amanhã, me arrumar com calma e levar vocês pra conhecerem um pouquinho lá de Niterói, do lugar que eu vou, que se chama Camboinhas. E olha, gente, vocês lembram desse quartinho? Pois é, eu tinha esse board aqui sem nada escrito e eu resolvi agora então preencher ele com todas as informações de vídeos que tem que entrar, que tem que editar. Então eu tô colocando alguns códigos, por exemplo, esse aqui eu ainda não editei, tá com xizinho. Esse aqui com a bolinha já tá gravado, mas falta editar. Então isso tudo aqui vai ser pro mês de junho no canal. Então é dedicado exclusivamente pro YouTube isso aqui. Espero que eu consiga seguir e que dê tudo certo e que o canal, então, se desenvolva com bastante vídeo aí pra vocês. Então, tinha essa novidade pra compartilhar. Ó, aqui vai ser uma série chamada TBT. Enfim, quando for ao ar aí, a gente já vai ter entrado com alguns TBTs. Então, é isso pro mês de junho. Então, agora eu vou começar a editar meu vídeo aqui. E eu queria mencionar pra vocês que, assim, tá sendo muito diferente a experiência de editar com esse MacBook novo, né? Ele é muito, muito melhor do que o antigo. Eu tô tentando colocar em palavras a diferença que eu tô sentindo da edição. Primeiro que na hora de salvar os vídeos, esse aqui salva em 5 minutos e o outro levava 2, 3 horas. Era uma diferença bizarra mesmo, assim, em termos de velocidade, né, de processamento. Então, tô muito feliz com esse computador novo, porque ele tá me dando a chance de poder fazer um upload de tantos vídeos em um mês. Porque, imagina, se a cada vídeo que você vai editar e salvar e fazer upload, tudo levar, assim, 2, 3 horas. Como que vai ser complicado, né, pra fazer upload de tanta coisa. Agora, se um vídeo de 20 minutos faz upload em 10 minutos, nossa, assim, é surreal. É muito bom, muito prático, muito fácil, rápido. Tá ajudando bastante. Assim como eu imaginei mesmo que ia ajudar, só que tá superando minhas expectativas. Então vamos começar aqui a editar o vídeo de terça-feira. Então, gente, eu tô pensando em colocar esse look aqui, que é uma calça pantalona off-white com essa sandália que tem um saltinho mini, né? E essa blusa que ela é costas abertas, sabe? Costas nuas, eu acho que vai ficar legal, né? E aí eu vou levar um casaquinho também, porque eu sou friorenta e vai ser lá na praia. Vou passar isso agora, eu vou me vestir. Prontinho, gente, tô pronta, já fiz a minha make. Coloquei um brinco comprido que eu não uso há muito tempo. Eu tenho usado só brinco curtinho, mas acho que faz super sentido pra ir num quiosque, assim. Um brinco mais nesse estilo, assim, né? Do que ficar usando ouro e tal, dourado. Aqui eu tenho esse top que eu falei com as costas, com amarração, a calça, pantalona. E aí, o que vocês acharam desse look? Falta só colocar a bolsa então e sair. E eu quero levar vocês então comigo para conhecerem um pouquinho lá da região. Bora! Bom, ficou faltando só fazer uma coisa que é a unha. Eu já pintei do pé, agora falta da mão. E aí sim, eu vou sair. Enquanto isso, a Gabi tá chegando aqui, que a gente vai juntas pegar um Uber.
Então vai ser o tempo certinho de descer. Unhas feitas, agora sim, vamos lá. Espero que vocês gostem do nosso passeio aí por Niterói. E se você ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreve para assistir os próximos vlogs. Beijocas, até o próximo.